E vamos de mais uma story, mas antes, curta o vídeo e se inscreva no canal. Nossa, parece uma louca. Que é? Bom dia. Bom dia. Ai, gente, eu aguento ser pessoa, né? Ser humano que é diferenciado. Pai, hoje dá pra gente entrar na piscina, não dá? Dá, meu amor. Hoje dá pra entrar na piscina, pai. Dá. Feijãozinho, aquela farofa, arrozinho, saladinha. E aí? Provada. Vai, vai, vai comer um pouquinho? Pô, só um pouquinho, minha comida tá tão bonita. Vambora. E aí, tira aquele negócio aqui desse tamanho? São iguais, iguais. E aí, senhor Paulo? E aí, filhão, tudo bem? Tudo bem? Oi, filho, tudo bem? Tudo bem, não. Você tem pra dizer, dona Paty? Oi. O que você tem pra dizer? Sobrevivemos. Nossa, pra que esse buzão? Sobrevivemos ontem? Eu fui na água. Pode me deixar. O que você tem pra dizer? Estou muito feliz de estar aqui, ver a Sofia, matar saudade. Vovô também. Vovô tá morrendo de saudade. Já bati saudade. Ela tá muito rabugenta. Ela. Tá linda. Não. Não. Loucura. Quem é? O que você tá fazendo aí, filha? O que você tá fazendo aí? Aqui, ó, não saiu. O que você tá fazendo aí? Pra variar, né? Você tá se pintando, né? Uma. Não, uma. Linda. Um beijo e se inscreva no canal.